Arietine, bem-vindo ao Chamarissa Tarô, eu sou a Graziella e essa é a sua leitura para setembro de 2022. Essa leitura é geral, como vocês já sabem, então do que eu disser aqui, pega o que fizer sentido para você, o que não fizer sentido, deixa de lado porque vai servir para uma outra pessoa. Eu costumo dar vários cenários, eu tenho que passar as mensagens que eu ouço, então pega realmente só o que for para você, o que não fizer sentido na tua história, deixa de lado, que serve para uma outra pessoa. Veja seus outros signos fortes no mapa. As leituras semanais passadas são temporais. Eu vou deixar, como sempre, aqui no card a playlist de vocês. Você pode sempre inverter os papéis aqui. E se você estiver lidando com alguém do signo de Áries, pode ser que essa leitura seja diretamente para você. Áries, vamos ver o que eles têm para te dizer, então. Espero só coisas boas para setembro. O que Áries precisa saber para setembro, por favor? Áries, Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Um cavaleiro de paus que caiu na minha mesa investido e no fundo do maço, o diabo. Calma, não desliguem agora. Calma, vamos ver o que mais. Áries. Aqui, das duas, uma. Ou tem alguém com medo de tomar uma iniciativa, com medo de arriscar-se em alguma coisa, ou tem alguém aqui com uma tentação tão doida que quer as coisas para ontem. Tem uma rapidez aqui, mas pode ser um fogo de palha. Eu tô ouvindo aquela musiquinha de festa junina. Cuidado para não se queimar, que esta fogueira já queimou o meu amor. Áries, calma, Áries. A inovação. Tem uma carta de Netuno. O pressentimento. Outra carta de Netuno, a solidão. E outra carta interessante, outra carta de Urano, a transmutação, um arcano maior, energia da carta do mundo. Muito forte essa energia de aquário aqui. Não sei se você tem forte no seu mapa, se você está lidando com alguém do signo de aquário. No fundo do maço, outro arcano maior, mais energia. E peixes também muito forte aqui. Tá? Mais uma carta de Netuno. O triunfo, que é a carta do carro. Agora, Áries. O que eu tô sentindo aqui é realmente essa energia da tentação. De querer que alguma coisa se desenrole muito rápido, aconteça muito rápido. Eu não sei se é porque... Eu não sei se a gente está falando, por exemplo, aqui de uma parceria, alguém querendo uma parceria porque se sente só, e aí aparece alguém que parece legal. Pode ser uma pessoa diferente do que você está acostumado. Tem essa coisa diferente. Pode ser alguém muito diferente do que você está acostumado. E é como se essa pessoa... Esse daqui é para quem tá só, tá? Mesmo, por enquanto. É como se essa pessoa fosse aparecer do nada. Eu não sei se para alguns de vocês, durante, por exemplo, uma viagem, alguém vai conhecer essa pessoa durante uma viagem. Ou a gente está falando de alguém que mora longe, em outro país, em outra cidade, em outro estado. O que eles estão falando aqui, Áries, é assim, tomar cuidado com a ilusão. Tá? Essa leitura vai ser bastante específica, então assim, ou é pra você ou não é pra você. E aí, se não for pra você, tudo bem, dá uma olhada nos seus outros signos fortes, tá? Porque essa leitura aqui é um alerta muito importante para quem está sentindo tentada a se jogar numa situação ou fazer parceria com alguém. Pode ser de romance, pode ser, por exemplo, uma parceria de trabalho ou qualquer coisa desse tipo. Mas eles estão falando, toma cuidado, porque a gente está falando de alguém que você provavelmente não conhece bem. Tá? Você conhece pouco essa pessoa. Você está fazendo uma ideia dessa pessoa que é ilusória.
É diferente do que ela é na realidade. E aí, por enquanto, não tem assim, uma culpa da pessoa depois, se ela você sofre algum tipo de desilusão com essa pessoa e tudo, porque no caso é você nesse momento que está fazendo uma ideia diferente da pessoa, tá? Eu repito, porque para alguns de vocês tem uma pressa nesse associar-se. Então, eu não sei se você está procurando uma parceria de trabalho, mesmo porque seria bom para você, está procurando uma sociedade, uma colaboração e tudo. Mas o que eu sinto que eles estão falando é assim, olha, não tenha pressa. Mais uma vez, você não conhece bem essa pessoa. E outra coisa, ouça muito a voz da tua intuição, tá? Porque a tua intuição tá te falando, já tá te mostrando algumas bandeiras vermelhas dessa pessoa, tá? E aí, vamos ver o que eles vão falar. Por enquanto, eles não estão falando, olha, não se associe. Eles estão falando, não tenha pressa. Tem coisas que você ainda não sabe sobre essa pessoa. Coisa ruim todo mundo tem. Não é Áries. Não se trata disso, tá? Vamos ver o que mais. É só não ir com muita sede ao pote. Lembra da musiquinha da festa junina? Cuidado para não se queimar. Alguma coisa aqui, cuidado para não se queimar nesse fogo aqui. Porque para alguns de vocês pode ser, a gente pode estar falando de um fogo de palha mesmo, né? Se a gente está falando de uma situação de romance, eu não sei se você de repente está procurando uma situação que seja mais estável e você está lidando com uma pessoa que está mais interessada nesse momento em sexo. Pode até ser que seja alguém. Cavaleiro de Paus é um cavaleiro aventureiro e ele se enjoa rápido das coisas, ele não gosta de estar num lugar só. Ele investido me fala de um excesso, inclusive, dessa energia. Tá, então, pode até ser muito legal a ideia que vocês estão trocando, né? Até, de alguma forma, as promessas que essa pessoa pode estar fazendo pra você. E aí não significa que ela não queira, não. Pode ser que agora ela queira. A gente tá falando de uma pessoa extremamente animada. Mas não significa que vai durar no tempo. Que alguém que vai manter essa animação, que alguém que vai manter essas promessas. Mais uma vez, a gente está falando de alguém que se enjoa fácil das coisas. Então, vai ser a coisa mais legal do mundo. Tem até uma questão aqui de déficit de atenção. Então, assim, eu estou interessada nessa coisa de Áries até passar uma outra coisa aqui do lado que me interessa mais. Daí a minha atenção volta para lá. Aí depois essa coisa foi embora, passou um outro negócio, aí eu já mudo meu foco. É disso que a gente está falando. Agora, se você está lidando com alguém do signo de Áries, pode ser que essa seja a energia da pessoa de Áries, tá? Ó, eu vou mostrar para vocês, no fundo do maço, a gente já tem aqui a carta das nuvens, com um rei de paus, né? Que é esse rei das 1001 utilidades. O rei bombril, das 1001 utilidades. E a carta das nuvens pode falar também dessa coisa meio duvidosa, dessa neblina. Não tô vendo exatamente como que são as coisas. Eu não tenho uma visão clara. Ela combinada com esse monte de carta de Netuno me confirma que alguém não tem uma visão muito clara sobre essa pessoa. Tá? Vamos ver o que mais. Opaque, o cão, eu gosto da energia do cão, um 10 de copas é uma energia de lealdade, né? De amizade sincera, de pessoa confiável. A torre, que também da sua forma fala desse isolamento e dessa solidão de alguma forma. Tá? No fundo do maço tem muitas espadas aqui. No fundo do maço, um 10 de espadas, o barco, que também é uma carta de movimento, assim como essa carta do carro. Eu não sei se tem alguém aí, inclusive, planejando uma viagem para encontrar essa pessoa. Agora, essa energia do cão, eu sinto que é você, Áries. É você
se apresentando como uma pessoa extremamente amiga, confiável, com boas intenções. Eu não sei se essa pessoa é sua amiga também, tá? Pode ser que a gente esteja falando de uma pessoa que você já conhece, que é uma pessoa amiga sua, mas que não deixa de ser um fogo de palha aqui, um déficit de atenção com as coisas, a pessoa... Eu não sei se você vai poder contar com essa pessoa quando você precisar, né? Eu não sei se tem aqui alguém planejando, repito, está planejando, por exemplo, uma viagem para encontrar essa pessoa, ou planejando um encontro, nem que não for uma viagem muito distante, tá? Mas eu tô vendo nessa carta do parque, tipo, um encontro num lugar público. Tô pegando uma mensagem aqui bastante específica, tá? E se for para você, pega, e se não for, deixe para lá. Se você for encontrar essa pessoa, principalmente se você não conhece, tá? Se você não conhece a pessoa bem, encontra ela no lugar público. Se for a primeira vez, sabe, você vai encontrar. Encontra essa pessoa no lugar público. Talvez eu esteja falando de alguém que vai querer encontrar você no lugar mais particular, e na sua mais privado, e na sua casa, ou que você vá na casa dele ou na casa dela. Eu tô pegando essa mensagem muito forte como um alerta para alguém. Encontra essa pessoa num lugar público, onde tem outras pessoas. Áries, eu tenho que falar todas as mensagens que eu ouço, tá? Eu não sei se essa pessoa, se a gente tá falando de alguém aqui também, que essa pessoa passou por algum tempo de isolamento, e eu repito, pode ser você, Áries, ou essa pessoa, porque eu tô vendo alguma coisa aqui de isolamento, internação, pode ter sido uma internação no hospital, de saúde física, hospital psiquiátrico. Tem uma coisa de prisão aqui para alguém também. Será que a pessoa que foi presa? Áries, vamos ver o que mais com o tarô. É isso que eu te quero dizer. E eu sei que tem muitas pessoas que não conseguem. Eu sei que a maioria de vocês entendem, tá? Mas eu percebo, como tem sempre gente nova, tem algumas pessoas que não entendem que essas minhas leituras tem mensagens muito específicas que são dadas no meio delas. Mais uma vez, não significa que é para todo mundo, não significa que elas têm que estar exatamente ligadas à mensagem inteira, tá? O tipo de leitura aqui nesse canal é o jeito de leitura desse canal, tá? Então, enfim, quem me segue já sabe como que funciona aqui. Vamos lá. E se essa leitura faz sentido pra você e você não me segue, se você não segue este canal, siga, inscreva-se, porque aí você vai ver na sua timeline aí as leituras que eu postar. Eu posto toda semana, religiosamente, toda semana, 3 leituras por dia, para todos os signos. Então, para você não perder nenhuma mensagem que pode ser útil para você, se inscreva, ativa o sininho para você receber as notificações, essa coisa toda. Áries, o que mais, Áries, precisa saber, por favor, com relação a essa leitura para setembro? Um 7 de paus, olha, por algum motivo eles estão falando para você se proteger, tá, Áries? Aí, o que você vai fazer depois, obviamente, é problema seu. Você vai fazer o que você quiser. Mas o conselho que eles estão dando muito forte aqui, e você lá no fundo já sabe, porque eu repito, tá? Eu tô falando com muitas pessoas aí que já estão pressentindo coisa, que já tiveram bandeira vermelha. Se proteja, tá? Se proteja. Porque é muito provável, inclusive, que você esteja projetando nessa pessoa alguém extremamente confiável, porque é alguma coisa que está dentro de você. Essa lealdade e essa confiabilidade são características tuas, tá? Que você nesse momento pode estar projetando nessa pessoa por você estar de alguma forma se sentindo só ou procurando uma parceria de algum certo tipo. O que mais? A Lua, Áries. Muita
calma nessa hora. A Lua é um arcano maior que fala que as coisas não são como parecem ser. As coisas não são como parecem ser, Áries. Tá? Tem muita coisa aqui que você não sabe sobre essa pessoa. E aí não tem nenhum problema, obviamente, tá? Se a gente tá falando daquela questão da uma pessoa que foi presa, ou uma pessoa que ficou internada. Eu não sei por que isso pode ter uma relevância para alguém, tá? Essa informação que eles deram é para que confirme para alguém que essa leitura é para você, tá? Por exemplo. Mas, Áries, eu tenho que ser muito sincera com vocês. Eu vou ser. Como sempre, eu vou ser. Ó, tem uma super cobra aqui embaixo, sabe? Com essa carta do diabo, tem outras duas cobras aqui. Eu não gosto. A gente tá falando de uma tentação mesmo. Pode ser que essa pessoa seja mesmo muito... é uma pessoa muito carismática, talvez, muito animada, muito simpática. Mas, enfim, é uma leitura de alerta. Mais uma, por favor, e daí a gente vai ver o que mais que eles têm para dizer com os oráculos. Um outro arcano maior, a temperança, a energia de Sagitário. A gente tem Sagitário, Câncer. E um 4 de espadas. Agora, esse 4 de espadas embaixo dessa torre me confirma essa questão de isolamento para cura de alguém. Seja para cura física, cura mental, cura da moral, se é que isso existe, sei lá. Então, mais uma vez, eu não sei se alguém ficou muito tempo preso de alguma forma. Tá? E aí, Áries, pode ser você. Tá? Pode ser que a gente esteja falando dessa energia tua, de você ter passado um tempo de isolamento, preso, internado, qualquer coisa assim. Agora saiu, quer... numa excitação de quero sair, quero conhecer, quero fazer, fiquei muito tempo e conhece alguém aqui que não é muito, pode não ser muito legal para você, tá? Ou pode não ser exatamente como você imagina. Tá? A carta da temperança é uma carta que pede calma, uma carta que pede calma, tranquilidade, tudo no seu tempo, parcimônia, não tenha pressa, não exagere nas coisas, né? Vai devagar, vai com calma, mais uma vez, porque as coisas não são como parecem ser. Né? Preste muita atenção onde que você está pisando, né? Onde que você está indo e para alguém aí, muita atenção onde você vai encontrar essa pessoa, tá? A gente está fazendo uma previsão para setembro, pode até ser que essa pessoa nem tenha aparecido ainda na sua vida. Que tudo isso vai acontecer em setembro. Eu não sei até se essa pessoa, por exemplo, está querendo vir visitar você. Então, lembra que a gente falou, pode ser alguém que você está falando à distância, e essa pessoa, eu quero ir, vou aí te visitar, eu fico na sua casa, ou qualquer coisa desse tipo. E no fundo maço, para a gente finalizar, mais um arcano maior, o mago. O mago é uma carta que fala de sagacidade, inteligência. A gente tem Mercúrio aqui. Então, muita inteligência, muita sagacidade, né, na hora de você lidar com essa pessoa e também, de alguma forma, de você entender com quem que você está lidando. Tem uma coisa de entender as falas aqui também de alguém nas entrelinhas, de entender o que está sendo dito por trás da superfície, né? Porque o mago é uma carta de sagacidade, né? Mercúrio representa essa inteligência, mas também Mercúrio fala dessa habilidade de se comunicar, que se usada mal, né, nessa combinação com o diabo aqui, a gente pode estar falando de uma fala manipuladora,
Então, assim, eu falo o que você quer ouvir, eu falo o que é agradável para você, como uma técnica para conseguir o que eu quero. E não querendo assustar ninguém, mas só para deixar alguém com bastante cautela. Tá? Não podemos esquecer que Mercúrio é o deus também dos ladrões, né? Por causa dessa questão da sagacidade, a esperteza. Então, muito cuidado, é só isso. Só isso. Tá, Áries? E aí, como vocês já sabem, não é para todo mundo, tá? Essa leitura. Você tem que usar também a tua esperteza, a tua inteligência, a tua experiência para saber se o que está sendo falado aqui é realmente algo que tem a ver com a pessoa com quem você está lidando, por exemplo. Tá, Áries? Anjos ancestrais, vai pra gente fechar. O que mais vocês têm pra dizer? Tá um frio aqui, eu não sei aí onde vocês estão. Mas aqui em São Paulo faz frio. Interessante, aguardando o espelho, tome o seu tempo para refletir. Essa carta aqui também é uma carta que fala de pausa. De pausa, de reflexão, de estratégia. O que mais, por favor? O que mais, por favor? Áries, precisa saber com relação a esta leitura. Áries, Sol, Lua, Ascendente, Vênus e Júpiter. Stargazer, coloque o seu olhar lá no alto, mire lá no alto. A loba, solte a selvagem que tem dentro de você. No fundo do maço, primavera, veja as suas sementes crescer. É interessante que a gente tem um coelho aqui, né? Que foi um personagem principal da sua leitura umas 2 semanas atrás. Eu vou deixar só ela agora aqui no card para você dar uma olhada. Agora, essa carta da primavera, o que está me falando é que provavelmente a gente está falando de uma dinâmica que vai acontecer na próxima primavera, tá? Aqui do hemisfério sul. Para quem está no hemisfério sul, a primavera vai ser agora. O que eu sinto aqui com essas cartas é que, assim, mais uma vez, você não precisa se associar com a primeira pessoa que aparece, não precisa ter pressa, não precisa aceitar qualquer pessoa, qualquer sociedade ou qualquer coisa por pressa, tá? Áries, eu tô sentindo que não é a melhor opção para você, tá? E aí, obviamente, como já dissemos abundantemente nesse canal, quem vai escolher é você. Tá? Áries. Não sei nem o que dizer mais. Áries, então é isso que eu vejo pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, tenha trazido uma luz, um alerta, principalmente para quem precisava. Então tenham um ótimo tudo, se cuidem. Sigam também o canal, meu outro canal lá, Gerência Responde. Eu vou deixar agora aqui nos quadradinhos, no final no card, o último vídeo que a gente fez com a Fabiana Marta, que aliás eu indico para quem quer fazer leitura de tarô particular. Ela faz uma leitura com mandala astrológica maravilhosa. Na descrição do vídeo e no primeiro comentário está o link para você falar diretamente no WhatsApp com ela. Então é isso, Áries, tenham um ótimo tudo. Beijos e até mais. Tchau, tchau.